ali da areia dele. Meu Deus, tava afundando. Rapaz, você tá descendo, pô, devagarzinho. Aê, a ponte aí, ó. Quebrou a barragem. No meio quebrou, né? Eu tô pedindo socorro! Socorro, gente! Vocês não estão entendendo, não! O rio já levou o cachorro! Me ajuda! A água chegou acabando com tudo. Olha